Fala galera, beleza com vocês? Eu sou o Luiz Marcelo, bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Dessa vez eu tô trazendo mais um vídeo de Minecraft aqui pra vocês. Mas galerinha, antes de começar esse vídeo, quero apresentar pra vocês o canal do Luiz Gamer Roblox. Eu vou deixar o link dele aqui, porque ele faz uns vídeos de Roblox bem legais. Então, bora logo pra esse vídeo. Mas ó, vou deixar o link do canal dele, do Luiz Gamer Roblox, aqui no link, aqui na descrição, aqui embaixo. Então, galerinha, bora logo para esse vídeo. Mas antes de começar esse vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Então, bora logo para esse vídeo. Bora logo. É, deixa um pouquinho. Então, bora logo, né? O que a gente vai fazer hoje? A gente vai andar em uma montanha russa. Meio que estranha. Porque é uma montanha russa estranha aqui, né? Mas eu vou. Nossa, tem um monte de carro no caminho. Tipo, porque lá é uma montanha russa abandonada. Basicamente, eu não sei se ela vai funcionar. Eu encontrei ela aqui no meio do mapa. Gente, essa montanha russa. É? Abandonada mesmo. Mas vamos andar nela mesmo assim. Isso não vai impedir da gente andar nela, né? Isso não vai impedir que a gente tente andar na montanha russa. Não vai. Só de jogar essa semente fora. Aí, pronto. Nossa, gente. Mas mesmo assim, como a gente está no mundo criativo, não vai ter problema nenhum. Eu só não vou ficar montando as montanhas, mas como a gente tá no mundo criativo, eu posso vir aqui e pegar carros. Carrinhos de funis. Ali, ó. Tem ali dois carrinhos, eu acho que é ali que eles começam. Eu vou tirar esses dois aqui do caminho. E já vou iniciar. Só que eu acho que a gente inicia por aqui, né? Então, acho que provavelmente a gente vai começar. Como aqui deve ser o início, então eu já vou ali pular ali pra frente ali, ó. Como aqui tá muito estragado, né? Aqui, então eu já vou pular diretamente ali. Vou pôr o carrinho aqui, né? Não, não era, não. Era outro carrinho que era pra pegar. Qual que eu pego? Ah, era esse aqui, eu confundi. Ah, mas vamos logo. Opa! Vai. Né, eu sei que isso daqui é meio demora. Mas a gente vai conseguir. A gente vai dar umas voltinhas pra ver como é que é. Ah, eu acho que seria melhor ali, né? Porque pelo que eu vi, eu acho que tem um negócio grande ali. Então, acho que é melhor a gente já vir por aqui. Sinto muito, galera, mas aqui eu bem que vou mudar as rotas. Gente, que eu vou colocar. Vai. Já vamos subir lá pra cima. Vamos subir, lá, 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 lá. Ui, eu tô com medo que isso daqui dê errado. Ah, ainda bem. Porque a montanha-russa tá abandonada, gente. Você viu ali o estrago que tem ali. É uma montanha-russa abandonada. Mas mesmo assim, a gente não pode deixar de visitar a montanha, né? Olha só que beleza, olha só. Pelo menos os trilhos estão funcionando mais. Que houve uma explosão. Houve uma explosão. Houve mesmo. Nossa, deve ter sido muito ruim. Já que essa montanha está abandonada. É ruim que não desce. Acho que é falha nos trilhos.
Ai. É. Até que tá tão ruim. Ah, consegui. Agora a gente vai chegando naquela parte em que tá explodido. Lá na frente, ó. E aí, galerinha? Ai, vamos terminar a porra aqui. E termina a trajetória aqui. Ok. Ai, meu Deus do céu. Aí vem, faz. É, galera, eu sei que tá sendo ruim, mas tem que cumprir a trajetória desse negócio. Vai, vamos logo. A gente vem aqui. E a trajetória está acabando. Pronto. Agora só tem que ver aqui onde eu comecei. Aê. Pronto. Mas, galerinha, se vocês curtiram esse vídeo, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E se inscreve no canal do Luiz Gamer Roblox, que é um canal que tem um cara que grava Roblox lá. Um cara que grava Roblox. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo nas redes sociais, compartilhe para os seus amigos. Compartilhe para todo mundo, compartilhe no Facebook, compartilhe tudo para a gente bater a meta de 100 inscritos. Então, falou galerinha, até o próximo vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Então, falou galerinha, até o próximo vídeo e se inscreve lá no canal daquela outra pessoa. Tchau!